Nós temos ainda um arcabouço regulatório no Brasil que precisa se modernizar, inclusive para que nós, no nosso padrão energético brasileiro, considerado de energia limpa, possa ser hospedeiro de grandes data centers mundiais, em relação a, principalmente por conta da nossa disponibilidade de energia. Para que isso aconteça, há necessidade ainda da legislação brasileira evoluir. Hoje a gente não tem um arcabouço legal suficiente para sustentar uma empresa que se instale no Brasil. Há um movimento grande, principalmente em alguns estados do Nordeste, o Ceará passa a ser uma das portas de cabos submarinos, África, Europa e Hemisfério Norte, né? E a legislação ainda não dá um arcabouço seguro para que um grande provedor, por exemplo, se instale no Brasil e preste serviço só lá fora. Ele teria uma dificuldade grande ainda de se garantir do ponto de vista da legislação. Então, o Ministério da Justiça está conosco. É interessante ver o foco que o representante tem trazido, né, da necessidade de mobilizar, inclusive, o Congresso Nacional para que a gente tenha esse arcabouço regulatório modernizado para o novo momento que estabelece, né, na economia, e que é extremamente impactante, né, com a gestão da computação em nuvem. É um desafio muito grande para o governo, não só para a gestão dos seus próprios processos, mas também para permitir que nós avancemos e que nos tornemos efetivamente, também nessa área de serviços, com a posição que o Brasil tem hoje na economia mundial.